A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções e Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Bom dia a todos. Está começando agora o Expresso Nacional com as principais notícias do Brasil. A Fundação Internacional de Direitos Humanos, com sede na Espanha e presença em 15 países, concedeu a Lula o status de preso político depois que sua libertação ordenada pelo desembargador Rogério Favreto, neste domingo, dia 8, foi ilegalmente descumprida pela Polícia Federal e em manobras à margem dos processos jurídicos do Brasil, sob comando do juiz Sérgio Moro. E a Contag pede retirada de MP que pode levar agricultores à falência. O seminário reuniu dezenas de dirigentes de sindicatos de agricultores da Contag ao longo da semana e foi concluído nesta sexta-feira com um encontro de lideranças. Eles analisaram a atual conjuntura das políticas públicas para o campo. Na luta contra a reforma da Previdência, reafirmaram a importância dos aposentados para os pequenos municípios, que têm 70% da economia mantida pelos salários desta faixa da população. Na saúde, a preocupação é com o desmonte do SUS, fortemente atingido pela emenda do teto de gastos, com o fechamento de centenas de unidades básicas de atendimento no campo. E aqui a gente faz um debate acerca da importância desses temas, mas, sobretudo, também a gente constrói as nossas estratégias para que a gente permaneça lutando e fortalecendo as políticas sociais e, a partir disso, com certeza, o desenvolvimento rural no campo. A educação rural também foi debatida. Os dirigentes denunciaram o fechamento de escolas. Para eles, a solução é a ampliação do PRONERA, o Programa Nacional de Educação na Reforma Agrária, que recebeu investimentos e formou milhares de jovens nos governos Lula e Dilma. Outra solução vem de uma ação da Contag no Ceará, a Escola da Família Agrícola, que atua na formação básica e evita a saída dos mais jovens para a cidade. Hoje nós temos 5 escolas, família agrícola. Essas escolas, elas são importantes para o nosso estado. Quem mantém elas hoje são a associação, a comunidade, os parceiros, né? Elas sentem dificuldades, por isso nós acreditamos que a gente precisa lutar cada vez mais para que essas escolas elas se sintam apoiadas e tenham, de fato, condições de elas se manter no campo. No seminário, os sindicalistas receberam a notícia de que a entidade busca um acordo com o Congresso Nacional para a retirada da MP 842, publicada no último dia 25 de junho pelo Palácio do Planalto. A medida revoga a lei que garante a negociação de dívidas rurais nas operações de crédito do PRONAF, situação que pode levar milhares de agricultores familiares à falência. Você não tira o agricultor na inadimplência da dívida, se não for renegociada as dívidas, e, por outro lado, ele não acessa os recursos do PRONAF, os 31 bilhões que foram aprovados agora recentemente pelo Plano Safra. Então ele continua inadimplente e não vai acessar recursos para plantar. E os crimes da ditadura devem ser investigados por pressão internacional. Confira. Sabe aquele ditado? A justiça tarda, mas não falha. No caso da morte do jornalista Vladimir Herzog, vítima da ditadura, foi necessário esperar 43 anos para que a verdade prevalecesse. No dia 25 de outubro de 1975, Herzog foi encontrado morto nas dependências do DOI-COD. As autoridades da época informaram que se tratou de suicídio, versão contestada pelos familiares. O Vladimir Herzog ficou sabendo que estava sendo procurado pela polícia para prestar declaração, depoimento sobre o seu envolvimento com o Partido Comunista Brasileiro. Ele era diretor da TV Cultura e, quando ele ficou sabendo, ele teve a iniciativa de procurar a polícia, o DOI-COD, para prestar o depoimento. E acabou nunca mais saindo de lá. O que aconteceu é de que o Sérgio Gomes, que ficava do lado da cela dele, no DOI-COD, ele ouviu, né, gritos
berros de tortura. O Vlado provavelmente não resistiu, sim, ao processo de tortura e veio a morrer. O Sérgio Gomes conta de que ele ouviu os berros e, de repente, ele ouviu o silêncio, né, que era provavelmente um momento da morte. Forjaram o suicídio amarrando um cinto numa foto patética, né, de que ele se suicidou, inclusive ele estava com as pernas dobradas, né, não tinha nem espaço para ele se suicidar. Nesta semana, a Corte Interamericana de Direitos Humanos considerou o Estado brasileiro responsável pela falta de investigação, julgamento e punição dos responsáveis pela tortura e assassinato do jornalista Vladimir Herzog. Essa sentença, ela significa a possibilidade real de fazer um novo plenário do Supremo Tribunal Federal para rediscutir a lei da anistia e ter uma nova interpretação que considere que crimes de lesa humanidade, crimes internacionais, são imprescritíveis e você possa reabrir os processos penais e responsabilizar e levar à cadeia aqueles que ainda estão vivos e responsabilizar a todos os que são criminosos por crimes internacionais. A sentença condenou o Estado brasileiro a indenizar os familiares, condenou a indenizar o fundo para reparação dessas vítimas e condenou a publicar a sentença em diário oficial, em jornais de circulação nacional, o resumo da sentença. Na internet, a divulgá-la no Facebook, no Twitter, a colocar nas páginas do governo federal, do Exército. Para o diretor executivo do Instituto Vladimir Herzog, a decisão da corte deve incentivar a sociedade civil a cobrar o Supremo Tribunal Federal para uma reinterpretação da lei da anistia. Em 1992, o Ministério Público do Estado de São Paulo... E Crivella veta a transformação da Pedra do Sal em patrimônio imaterial. Confira o vídeo. Sente-se de efervescência cultural. O quilombo da Pedra do Sal é um dos marcos da história da escravidão no Brasil. Apesar disso, o prefeito Marcelo Crivella vetou o decreto que reconhece a região como patrimônio imaterial da cidade. Existe um caráter histórico da cidade do Rio de Janeiro, que foi a maior cidade escravista do mundo, né? Então é fundamental que tenha esse reconhecimento também nessa esfera. Então, quando a gente tem a situação, como a gente está tendo agora, do veto desse reconhecimento, eu acredito que, de certa forma, isso é um recado simbólico para a manutenção da invisibilidade da história, dessa parte da história da cidade do Rio de Janeiro, porque não é só a cidade negra, né? Não é só a história negra do Rio de Janeiro, mas é um aspecto crucial e que é estruturante da própria história da cidade, que vem sendo relegada sistematicamente. Em nota, a prefeitura alega que o registro e tombamento de bens imateriais é de competência exclusiva do Poder Executivo. E como o decreto surgiu da Câmara dos Vereadores, o veto representaria a separação entre os três poderes. O texto destaca ainda que o quilombo da Pedra do Sal estaria devidamente protegido por pertencer à área especial de interesse cultural. Quando o poder público veta o reconhecimento dessas histórias alegando um caráter técnico e simplesmente isso, né, não fazendo nenhum tipo de proposta, porque até onde eu vi não teve nenhuma proposta para reencaminhar esse processo, é uma espécie de um recado que está sendo dado pelo Poder Municipal. Essa não é a primeira decisão polêmica do prefeito quando se trata de manifestações e locais de referência para a cultura negra. O Instituto dos Pretos Novos, por exemplo, que abriga o cemitério onde eram enterrados negros escravizados, teve a verba que recebia da prefeitura cortada no ano passado. Em 2016 era 85 mil, esse ano seria 110 ou 100 mil. Ele em vez de dizer, não, assim, nós estamos numa situação difícil, então vamos dar 50 mil reais por ano, se vira aí, pelo menos a conta da luz a gente tinha garantido, tinha algumas contas garantidas. Não, ele simplesmente ele cortou em março de 2016 e 2017
E a gente se mantém abertos hoje, graças a amigos. Mercedes acredita que há uma perseguição do prefeito aos redutos da cultura afro-brasileira, motivada por questões religiosas. O que mais ele vai fazer? Daqui a pouco ele vai fechar as portas daqui, vai desapropriar, vai dizer que precisa desse espaço para fazer uma igreja universal, sei lá o quê. Me desculpem aí os adeptos, mas, cara, não é assim. O sol nasceu para todos, cada um tem suas escolhas. Né? E ele nessa hora, ele não pode ser radical. E outras notícias você confere em nosso site, acessando www.lagoatv.com. Tenham todos um ótimo dia. Música.